A partir de agora, no ar, WR Pod Educa, um programa educativo e informativo, nos estúdios Mahatma, Instituto Márcio Mahatma, em Lorena, São Paulo. Olá, tudo bem? Muito boa tarde. Estamos aí com mais uma edição do WR Pod Educa, ao vivo, hein? 16 horas e 34 minutos. Hoje estamos contando aí com a presença novamente do meu irmão, né? Dr. Humberto Galante Filho, cirurgião dentista, formado na Universidade Paulista no ano de 1990. Especializou-se em ortodontia e patologia oral. Atua aí no SUS, nos municípios de Taubaté e Pindamonhangaba. Tem clínica particular aqui em Lorena, né, doutor? Isso mesmo. É na Praça Marechal Malé 73, a pracinha da estação, né? Isso, ali na pracinha, na rotatória, ali da estação. Hoje nós contamos com a presença aqui do Dr. Humberto. Nós estávamos falando sobre o bruxismo no programa anterior, né? E não demos continuidade. Deu algum probleminha aqui nos estúdios, mas agora nós vamos falar um pouco sobre o bruxismo e também síndrome da apneia obstrutiva do sono. Eu tenho isso aí. Muita gente tem. Eu tenho essa obstrução, porque eu acordo com o meu ronco. Sim, é muito comum, né? Boa tarde a todos. Sim. Queria dizer que é um prazer estar aqui novamente no seu programa. Meu irmão, meu amigo. Sim, senhor. O Willy. E vamos falar novamente do bruxismo e da apneia, né? Do ronco, que estão interligados, né? Sim. Estão muito ligados. É até oportuno juntar esses dois assuntos. Vamos falar um pouco da área da parte odontológica, que é a respeito do aparelho intraoral para ronco e apneia. Eu não sabia que existia aparelho para esse problema, né? Sim, existe. O problema do ronco e da apneia é um problema, a gente vai falar mais para frente, é multifatorial, né? Então tem vários fatores envolvidos e o uso do aparelho intraoral, ou também chamado de avanço mandibular, para o ronco e a apneia, ele é bastante eficaz e ajuda bastante as pessoas com esse problema. Tá certo. Nosso doutor Humberto Galante Filho, cirurgião dentista, clínica particular aqui em Lorena, na Praça Marechal Malé 73, Praça da Estação. Quem quiser consultar com ele, dar uma passadinha lá, falar com ele a respeito desses problemas, pode chegar lá, ele vai estar lá para te atender com o maior prazer. Vamos falar sobre bruxismo, então. O que é o bruxismo? O bruxismo, ele é o apertamento dos dentes. É um problema é uma condição, né, uma patologia que afeta uma grande parte da população, das pessoas. Ele basicamente é o apertamento dos dentes ou o hábito de ranger os dentes. Certo. Isso a gente vê quando as crianças, quando é pequeno, faz isso, né? Muito comum. O dente pra caramba. Que até que chega a quebrar os dentes, né? Bastante comum na infância. Quando a gente disse na dentição mista, né? Que tem um pouquinho de dente de leite e um pouquinho já de permanente nascendo. A gente chama de dentição mista, né? Sim. Por volta dos 6 anos até os 11 anos de idade, a criança está na fase da dentição mista. E nessa fase, é muito comum o bruxismo. Às vezes os pais chegam no consultório se queixando, a gente escuta barulho da criança rangendo os dentes, mas o bruxismo, esse tipo de bruxismo, ele é normal, ele faz parte do desenvolvimento da criança. A oclusão dentária da criança está em transformação, em modificação por causa da troca dos dentes. Então, muitas vezes tem esse hábito, né? Que até certo ponto, né, quando não começa a desgastar demais os dentes, é normal e é muito recorrente na infância, né? Agora, o bruxismo, ele é interessante a gente comentar que após a pandemia houve um aumento muito grande da incidência de bruxismo na população. Certo. Muito grande. O bruxismo ele está relacionado com o estresse, né? Então nós vamos falar das causas aqui. Ele está relacionado com o estresse. Existem dois tipos de bruxismo.
né? Basicamente, a gente tem o bruxismo de apertamento, que a pessoa só aperta os dentes, né? Na mesma posição ela fica apertando os dentes, né? Certo. Normalmente durante o sono, tá? Mas tem pessoas que fazem isso, tem esse hábito até durante o dia, tá? Mas durante o dia a gente ainda pode se policiar, pode se controlar. Certeza. Agora durante o sono, Durante a noite não dá. não dá, tá? Então pode ser o apertamento só, ou pode ser o que é chamado de bruxismo cêntrico, né? Porque você fica lá com a sua mandíbula, né? O seu maxilar fica centralizado só apertando. E tem o bruxismo excêntrico, que é o de ranger os dentes. Você Fica pra lá e pra cá. pra lá e pra cá, né? Rangendo. Então, esse aí geralmente provoca um desgaste maior nos dentes, porque range, né? Sim. E a gente nota, Will, que depois da pandemia aumentou demais nos consultórios. Isso aí vários cursos que a gente tem feito, os colegas têm relatado um aumento significativo do bruxismo. Muito possivelmente por causa do estresse, né? Certo. Mas podem ter Da condição, né, que a gente passou na pandemia, né? Estresse ali, né? E houve uma mudança de hábito das pessoas também após o bruxismo, né? O medo, o trabalho home office, quer dizer, a pessoa fica ali, após a pandemia, né? Após a pandemia. Isso. Então, às vezes a pessoa fica trancada ali naquele apartamento, ela não tem, vamos dizer assim, a cabeça não desparece um pouco, né? Então, aumentou muito o número de a incidência de bruxismo na população. Certo. E o bruxismo é uma condição que afeta a humanidade, a gente pode dizer assim, que desde os tempos dos primórdios da existência humana, né? Porque a gente vê, desde os tempos bíblicos, a gente já vê, numa leitura da Bíblia, a gente já pode perceber que já existe Interessante, bruxismo, né? Interessante. Que o Senhor Jesus, ele, ao falar a respeito do inferno, ele falou que é um lugar de ranger de dentes. Pranto e ranger de dentes. Né? Exatamente. Então a gente vê que já desde aquela época já era um problema, né? Sim. Dizer que o inferno não deve ser um lugar bom, né? Não mesmo. É verdade? E quais são as causas? Olha, o bruxismo ele tem muitas causas, né? Uma das causas sempre relacionada é o estresse, tá? O estresse tem um componente emocional. O bruxismo também pode estar relacionado à má posição dos dentes e má condição dos dentes. Por exemplo, você vai lá, o cirurgião dentista faz ali uma coroa no seu dente, tá? Se essa coroa fica um pouco alta, tá? Aí inconscientemente o seu organismo já vai começar a apertar ali para desgastar aquela coroa. Então certo. Isso aí pode ser um início de um bruxismo, tá? Ou a pessoa tem os dentes em má posição, aqueles dentes todos tortos, né? Ou Sim. falta de dentes. Também pode ser um estímulo para a pessoa ranger, raspar os dentes ali, né? Certo. E às vezes a gente não consegue nem determinar uma causa, tá? A pessoa já tem geralmente são aquelas pessoas que têm uma musculatura facial muito forte, muito rígida, né? O músculo aqui, masseter, muito aquela pessoa que tem o rosto mais quadradinho, né? Certo. Tem aquela musculatura muito forte de masseter. Então, essas pessoas têm uma tendência maior a ter o bruxismo, tá? Que é o apertamento de dente. Então, algumas das causas são essas: restaurações mal feitas, problema de estresse. Uma outra causa também que está muito envolvida, até depois a gente vai falar a respeito dela, com relação ao ronco, é a respiração bucal. Tá? A pessoa que não consegue respirar muito bem pelo nariz, tá? Ou por alguma obstrução, por exemplo, um desvio de septo, uma adenoide aumentada, uma rinite alérgica, tá? Então a pessoa ela não respira pelo nariz, ela respira pela boca. Aí durante o sono ela já fica com a boca aberta e resseca toda a mucosa oral. Aí o que acontece? Inconscientemente a pessoa começa a mastigar para estimular a salivação, para lubrificar essa boca que está seca demais, né? Então está relacionado também com a respiração bucal, também é uma das causas. Tá bom? O que o bruxismo pode ocasionar? Olha, o bruxismo pode ocasionar
problemas tanto estéticos como problemas de saúde, da função da sua boca, do seu sistema mastigatório. Problemas estéticos, por exemplo, desgaste dos dentes. Não sei se você já viu pessoa que chega a ficar com o dente só um toquinho. Sim, já vi. Fica só um toquinho de dente, tão gasto que fica, né? Aquilo lá provoca dor, às vezes provoca problema de canal. Pessoas às vezes têm até que fazer tratamento de canal, quebra de dentes, né? Certo. O bruxismo, ele pode dar, além desses desgastes, do problema estético, ele pode dar problema na ATM, que é a articulação temporomandibular, que é essa articulação que a gente tem aqui, ó. Certo. Temporomandibular, ela fica aqui. Ela é uma articulação, né? Igual a articulação do joelho, do cotovelo, ela articula o osso do maxilar inferior, que é a mandíbula, com a base do crânio. Então, por isso que chama articulação da têmpora mandibular, né? ATM. Ela pode provocar dores, desgastes, né? Desgaste do disco da articulação. Tem um disco, né? Igual o menisco do joelho. Sim. Que o pessoal que... Proteger, na verdade, né? Para proteger, é um amortecedor, né? Vamos Sim. dizer assim. Então, a gente ouve muito falar de jogador que teve problema no menisco do joelho, não conseguiu jogar mais porque fica praticamente um osso raspando no outro, né? A mesma coisa pode acontecer na articulação temporomandibular, ficar um osso raspando no outro. Isso traz dor de cabeça, não traz? Dor de cabeça, cefaleia. Tensional, né? Porque a pessoa fica... O músculo que levanta a mandíbula para poder mastigar, apertar, os principais são o temporal e o masseter. Então a pessoa fica com aquela tensão, aquela cefaleia, uma dor de cabeça muito forte, né? Certo. Então pode provocar também dor de cabeça. Às vezes pode levar a pessoa a ter que fazer uma cirurgia de ATM, né? Porque a dor é muito intensa. Às vezes tem que fazer uma prótese, desgasta a cabeça do osso aqui, né, que articula, tem que fazer uma cirurgia para colocar prótese. Então o bruxismo, ele pode ocasionar uma série de problemas. Sim, de muitas saúde, consequências, né? Muitas consequências. Tá? E a pessoa também não tem problema de garganta quando fica com a boca muito aberta? Fica tudo seco? Sim, uma coisa está relacionada com a outra, né? Sim. Vamos lá, meu doutor Humberto. Como tratar o bruxismo? O bruxismo. Bom, o bruxismo, ele tem várias modalidades de tratamento para o bruxismo e já é consenso que não existe um tratamento definitivo para o bruxismo. Tá? Não tem definitivo? Não tem. O bruxismo hoje já alguns estudiosos consideram que não tem cura. Então fazer paliativo, na verdade, né? Paliativo, você tem um controle, Sim. Você consegue controlar, né? Consegue estabilizar bastante, a ponto da pessoa não sofrer com esses problemas que a gente sofrer tanto, né? Uma consequência tão grave com esses problemas, mas não existe uma cura total do bruxismo. Você pode tratar o bruxismo com placas de mordida, né? Certo. Você vai no dentista, o dentista tira um molde da sua arcada e faz uma placa que ela é chamada miorrelaxante. O profissional, então, que cuida do bruxismo, na verdade, é um cirurgião dentista. É o cirurgião dentista, a área que cuida do bruxismo. Certo. Tá? Muitas vezes a gente necessita de um auxílio de um psicólogo, tá? No profissional nessa área. Correto. Para ver se a pessoa tem uma melhoria no estresse. A gente pode lançar a mão de medicamentos também, ansiolíticos, anti-inflamatórios para desinflamar a articulação. Sim. Tudo isso o profissional pode ter que recorrer. Certo. Mas um tratamento inicial para o bruxismo que vai proteger... Primeira coisa, a placa ela vai proteger os dentes. Porque na verdade, se você desgastar o dente, você vai ocasionar outros problemas, né? Outros problemas. E se você põe a placa, vai proteger. Sim, com certeza. Né? Vai ficar com uma proteção ali. Uma proteção mecânica. Sim. Então, a placa de bruxismo, a placa miorrelaxante, ela relaxa a musculatura. Ela tem essa função. Certo. Tá? Ela separa os dentes e o que dá a sensação, a vontade de apertar é exatamente esse engrenamento dos dentes. Então, ela tira esse engrenamento e a pessoa perde um pouco a vontade de apertar. Isso é inconsciente, né? Então, a placa miorrelaxante é importante porque ela vai promover um relaxamento. As pessoas usam durante a noite, tá? E algumas pessoas precisam usar durante o dia também, mas normalmente é durante a noite.
Na hora de dormir, né? Na hora de dormir, dorme com a placa. Certo. Tá? Dorme com a placa. Durante o dia a gente aconselha a pessoa a se policiar. Certo. Quando é muito intenso, às vezes algumas horas do dia a gente recomenda o uso da placa também. Sim, Tá? sim. Um outro tipo de tratamento também que é muito eficiente é o com toxina botulínica. Nós já também. Falamos em outro programa aqui. Sim. Né, a respeito da toxina botulínica. Por quê? Porque a toxina botulínica, ela aplicada nos músculos, ela vai provocar um relaxamento do músculo. Certo. Então, pode ser aplicada a toxina botulínica no músculo masseter e no temporal, que são os principais que fazem o apertamento dos dentes. Então, se você aplicar a toxina no músculo masseter e no temporal, você vai promover um relaxamento, esses músculos vão ficar fracos, a pessoa não vai mais ter força para apertar. Tá? Então, essas são as duas principais modalidades de tratamento. Tem também a fisioterapia, o uso de miotens, que são aqueles choquinhos que dá, né, no músculo, quando o músculo está muito inflamado, está muito contraído. Então, você pode lançar a mão de fisioterapia também, né? E um tratamento também que pode ser medicamentoso, com ansiolíticos, anti-inflamatórios, analgésicos, para cortar essa dor, né? Que a pessoa fica com essa dor. Porque, na verdade, fica tensão, né? Fica tensão nos dois músculos aqui, né? Que o senhor falou, né? Nos dois músculos. Aí tem que tirar a tensão, porque você fica constantemente apertando. Remover a tensão, né? E trabalhar o estresse, né? Muitas vezes, ajuda de um psicólogo, né? Ou até um psiquiatra em casos mais severos. Né? Isso nós podemos lançar a mão de todas essas armas para poder controlar o bruxismo. São exatamente 16 horas e 50 minutos, hein? Se você tem algum problema de bruxismo, procura aí um profissional na área, que é um cirurgião dentista, para estar sanando aí o seu problema. Não deixe passar ali na Praça Marechal Malé, número 73, ali próximo à estação, que o Dr. Humberto vai lhe atender com o maior prazer e te dar os devidos cuidados. Agora nós vamos falar sobre síndrome da apneia obstrutiva do sono, que é o que eu tenho, acredito, né? Porque eu durmo, eu acordo com o meu próprio ronco, você acredita? É verdade. Muitas pessoas. Tá dando um freadinho. Muitas pessoas. A minha esposa que sofre com isso. Geralmente é o cônjuge que sofre, tanto com o bruxismo, porque fica escutando aquele ranger dos dentes, né? Trincando os dentes e reclama. Meu marido trinca os dentes, minha mulher trinca os dentes à noite, né? Dá nervoso. Ou então, geralmente essa queixa vem do cônjuge. Sim. Né? O que é isso, a pessoa mesmo não sabe. Eu pergunto para a pessoa assim: você rancha os dentes? Ela fala assim: tem que perguntar para minha mulher. O que é a apneia obstrutiva do sono? A apneia obstrutiva do sono é uma parada, uma interrupção na respiração que a pessoa tem enquanto dorme, né? Certo. E geralmente junto com o ronco, né? Que é a vibração de todos os tecidos ali da orofaringe da pessoa quando está... normalmente tem a obstrução nessa região, né? E conforme a gente estava falando, também é um problema multifatorial, né? Pode ter muitas coisas envolvidas, né? E é interessante a gente perguntar, quando alguém chega no consultório com esse problema, certo, é a mulher ou o marido que levou. Você tem alguma coisa? Não tem nada. Tem sim. Eu não consigo dormir. Ele ronca demais. Ainda bem que minha esposa fica acordada, ela nem liga, acho. Ainda bem que fica só ali. Mas qual a incidência da população a respeito da apneia? Olha, síndrome da apneia. Hoje em dia há estudos que dizem que aproximadamente 33% da população... Bastante, hein? Muito. Bastante. Sofre de ronco, desse problema de ronco e apneia. A apneia, até 10 segundos, eventos de 5 vezes mais ou menos por noite, é considerado normal. A parada, a interrupção na respiração, até 10 segundos, até 5 vezes, né? Durante a noite. Mais do que isso, já está entrando num problema mais sério, né? Onde, como eu disse, é um problema multifatorial. Ali envolve vários profissionais, várias áreas, né? Certamente vai envolver um otorrino, vai envolver
otorrinolaringologista, Certo. vai envolver muitas vezes cirurgião dentista, vai envolver um nutricionista, porque uma das causas é a obesidade, tá? A obesidade está relacionada. Então, é um problema que vai muitas vezes envolver endocrinologista, para a pessoa poder perder peso. Tem vários profissionais, então, envolvidos Vários nisso. profissionais que têm envolvidos. Nós vamos falar um pouco mais aqui, na minha área, que é a respeito dos aparelhos intraorais, quer dizer, que vão dentro da boca, que vão ajudar a combater esse problema, né? Certo. E como que eles agem, Certo. tá bom? Quais os tratamentos? Bom, como eu disse, existem vários tratamentos que pode ser, que nós podemos lançar a mão. Por exemplo, a remoção daquilo que está impedindo a pessoa de respirar bem pelo nariz, tá? Então, a pessoa deita e ela tem que ter uma respiração normal pelo nariz. Respirar pela boca não é normal e causa problema, tá? Pode causar problema sério. O ronco e a apneia, quando a pessoa tem apneia, podem ocorrer problemas cardíacos, AVC. Existem uma série de outros problemas, né? Inclusive problema com aprendizado, concentração. A pessoa que sofre de apneia, ela pode, dependendo de onde ela trabalha, provocar acidente. Por exemplo, se é um motorista, ele pode dormir durante o trabalho dele, porque ele não tem uma noite reparadora de sono. Certo. Né? Ele não dorme bem. Então, se ele opera uma máquina, ele pode ali gerar um acidente. Né? Então, é muito importante a pessoa detectar esse problema para a sua saúde. E, como eu já disse, existem várias causas. Né? A obesidade, o aumento do peso é uma das causas. O aumento da circunferência do pescoço é um problema também. Tá? Mais de 40 centímetros de circunferência para a mulher e mais de 43 para o homem. Vamos tomar cuidado. Tem uma fita métrica aí? Vou começar a medir agora. De uma maneira geral. Sim, né? sim. Porque você pega uma pessoa grande, uma pessoa, né? Já vi forte, pescoçuda, né? Grande, pescoção. Não significa que ela vai ter uma pessoa magrinha, mas em geral são essas as medidas mais padrão que a gente fala, né? Certo. E a respeito dos tratamentos, olha, eu tenho notado uma série de tratamentos. Por exemplo, tonsilectomia, remoção das tonsilas, que são as amígdalas, tá? Mas o que pode acontecer? A gente sabe que muitas vezes a pessoa remove as amígdalas e continua com aquele padrão de respiração bucal, né? Faringoplastia, que é uma cirurgia para aumentar a passagem aérea naquela região da orofaringe, certo. Né? Também é uma cirurgia que pode causar recidiva. Quem faz essa cirurgia não é você, não, cirurgião. Normalmente dentista, é o otorrinolaringologista, né? Sim. O otorrinolaringologista faz a cirurgia da remoção das amígdalas, das adenoides, da faringoplastia, né? Tudo isso o médico otorrino vai avaliar e vai ali colocar tudo na balança e conversar com o paciente, né? A faringoplastia é uma cirurgia que ela traz dor, é dolorida, né? O pós-operatório é um pouco incômodo, ela pode trazer recidiva, tá? Os tecidos podem, em determinado ponto, crescer novamente, tá? Então, não, como eu disse, a respeito do bruxismo, a apneia do sono também envolve uma série de... Nós podemos lançar mão de uma série de profissionais para fazer um conjunto, né? Na verdade, né? Um conjunto, uma série de armas para poder combater esse problema, né? A cirurgia ortognática, essa sim, feita por cirurgiões dentistas, especialistas em cirurgia bucomaxilofacial, né? A cirurgia ortognática vai posicionar os maxilares, né? Aquela pessoa que tem a mordida para frente, ou o queixo para trás, ou a mordida aberta. Então pode ali aumentar, por exemplo, a altura facial da pessoa,
posterior, que é uma medida que precisa mexer nos maxilares para aumentar, vai aumentar a passagem das vias aéreas. Então, vai melhorar também. Né? Então, a perda de peso é importante, tá? Também faz parte do tratamento, a pessoa perder peso. Tá? A pessoa vai ter que passar, vai ter que se conscientizar a passar num nutricionista, num endocrinologista, para poder tratar a perda de peso, né? E tudo isso ajudar a combater. Outra coisa também, exercícios, tá? Muitas vezes a gente precisa de fonoaudiólogo, exercícios para combater a hipotonicidade muscular. O que é isso? São os músculos, língua, os músculos da boca, da orofaringe, flácidos. Certo. Muito flácido. Então, aquela flacidez, então quando fica tudo mole, ali atrás flácido, né? O ar passa, faz aquela vibração, né? E fecha mais ainda a passagem do ar. Então, existem exercícios de posicionamento da língua, de fortalecimento da língua. Correto. Né? Para dar uma tonicidade maior da língua. E muitas pessoas usam também o CPAP, que é aquele aparelho que ele promove a entrada de oxigênio, né? Nas vias aéreas. A pessoa dorme com aquilo, mas aquilo muitas vezes incomoda. Precisa haver uma adaptação. O CPAP também provoca a aerofagia. O que é? A pessoa engole muito ar. Então fica aquele incômodo, né? Gases, porque a pessoa às vezes acaba engolindo ar. Então essas são algumas das modalidades do tratamento. Nós vamos falar mais especificamente dos aparelhos, né? Certo. Dos aparelhos intraorais que vão modificar a posição da mandíbula. Tá? Certo. Quais os exames para detectar? O principal exame é a mulher. Ah, é? E o marido. Ah, é? Vice-versa, né? Eles vão observar e já vão ver. Aí já vão falar. Já vai ter aquela queixa. Então, na verdade, ela vai queixar com quem? Com o cirurgião dentista ou com o otorrino? Normalmente, o primeiro profissional que é procurado é o otorrino. Né? Mas um exame que é muito comum, que sempre é feito, né, é o exame de polissonografia. A pessoa vai lá na clínica médica e passa uma noite lá, dorme e vê a quantidade de interrupções que tem, né, na respiração, e vê a quantidade de ronco que tem e de apneias que ocorrem, e ali é feito um gráfico e vê a gravidade do processo. Esse exame se chama polissonografia. E existem vários tipos, né? Mas existe hoje que eu queria comentar, que facilitou bastante a nossa vida. Existe uma empresa, não estou fazendo propaganda da empresa, é porque eu acho muito bom, né? Correto. Isso aí é a Biologix. Eles fazem... você pode fazer o exame em casa. Porque uma coisa é você dormir na sua casa, outra coisa é você dormir fora, não é verdade? Correto. Na sua casa você dorme normalmente. Você vai fazer o exame numa clínica, já não é a mesma coisa. Será que você vai dormir igual? Nossa, sim. Você pode ter uma ideia, né? Sim. Pode ter uma ideia, mas você não vai dormir como você dorme na sua casa. Então você não vai precisar ir na clínica, ligam aparelhos em você, quer dizer, é uma coisa que ali te incomoda muitas vezes, né? Agora, essa empresa, a Biologix, é uma health tech, né? Uma empresa de tecnologia na área de saúde. Ele desenvolveu um sistema, né? Um programa para você fazer esse exame na sua própria casa. Existe um aplicativo no celular, tá? E existe um oxímetro. O único aparelho que você vai deixar ligado em você é o oxímetro, aquele que põe no dedo, né? Para ver a oxigenação. Sim. Né? Depois da pandemia ficou muito comum. Todo mundo conhece o oxímetro. Então, esse oxímetro, a pessoa dorme com aquele oxímetro e o aplicativo ele vai ali traçar um gráfico e vai mostrar a quantidade a frequência, a quantidade de apneias que você teve durante o seu sono, como que é esse sono seu, se é um sono de qualidade, se não é. E ali você vai ter uma ideia, tá? O laudo é assinado por médicos especialistas na área de medicina do sono. Aí você pode, então, ali ter uma ideia da gravidade que está o seu problema de apneia.
Tá? Na verdade, a apneia causa na gente muito cansaço, né? Porque você não dorme direito, né? Cansaço, você não atinge aquele sono REM que eles falam, né? Sim. Que é uma sigla, né? O sono REM. É um sono de descanso, na verdade. De descanso, onde você vai descansar. Exatamente isso, onde você vai descansar, onde seu cérebro vai ali parar um pouco, né? Sim. Onde você sonha, né? Onde você vai desligar da realidade, né? E você vai descansar, poder descansar. Então você não consegue nunca atingir essa qualidade do sono. Então a qualidade de vida da pessoa que sofre de ronco e apneia, né, da apneia obstrutiva do sono, fica uma qualidade de vida muito ruim. A pessoa está sempre cansada, sempre com sono. Então a produtividade no trabalho, na escola, fica sempre prejudicada. Sim, tá? Fica a desejar. Fica a desejar. Como funciona o aparelho anti-ronco intraoral? O aparelho intraoral, ele vai ajudar bastante no tratamento da apneia. Certo. Ele é como se fosse um aparelho, vamos dizer assim, um aparelho móvel, tá? Ou até uma placa que é colocada entre os dentes e ela vai promover um avanço da mandíbula, tá? Então ela vai avançar a mandíbula da pessoa até a posição de topo a topo. Então ela vai puxar a mandíbula para frente. Com isso, o que acontece? Vai abrir espaço nas vias aéreas, porque quando você traz a mandíbula para frente, o músculo, tem um músculo que chama genioglosso, ele vai trazer, ele é preso na língua também e na mandíbula, né? Ele vai trazer a língua junto, né? Ele traz a língua também e traz os tecidos que estão ali envolvidos, né, naquela região. Então, essa é a principal função do aparelho. Ele vai promover um avanço mandibular e um aumento aqui da altura facial posterior, né, da pessoa, promovendo uma maior passagem do ar nessa região. Tá? Então, o dentista vai lá, vai moldar a sua arcada, vai verificar a sua mandíbula, a posição que ela fica mais para frente, geralmente na posição de topo a topo dos dentes, tá? Assim, ó. Certo. Correto. Tá? Aí você vai dormir com esse aparelho. Ele vai aumentar a altura da sua mastigação e vai liberar toda essa região, vai deixar o ar passando mais facilmente. Acho que eu tenho que usar isso aí, hein? Pode pôr a imagem, se tiver uma imagem, né, do aparelho. É um aparelho, o que eu trabalho com ele, tá? Não estou fazendo propaganda também, mas é o que eu acho bom para mim, eu acho bom para os outros. Tá certo. Não é verdade? O que eu acho bom para mim, eu acho bom para os outros. Existem inúmeros modelos de aparelho anti-ronco, né? Inúmeros modelos. Esse é um modelo que eu acho confortável. Ele parece duas plaquinhas. Parece duas placas, né? Mesmo, Uma de cima e uma de baixo. Sim. Na verdade, são duas plaquinhas, igual placa de bruxismo mesmo, tá? Elas são articuladas ali na região de molar. Elas se unem. Você pode, com um clique, você pode unir ou separar as duas placas. Certo. Tá? Quando você vai dormir com elas, você une e encaixa os dentes. E você pode dormir e acostumar bem com essa placa. Tá? Aí tá um profissional que faz esse trabalho é o cirurgião dentista, né? Esse trabalho é feito pelo cirurgião dentista, né? Então, se você procurar um dentista que seja capacitado em diagnosticar, né, e tratar juntamente com outros profissionais, né? Que nunca existe um tratamento único, né? Sim. Para esse problema. Esse problema é um problema multifatorial que a gente fala, tem vários fatores. Tem que ser estudado, né? Sim, mas em todos eles, o uso do aparelho intraoral, ele melhora consideravelmente o ronco e a apneia, tá? Porque ele é uma solução mecânica para o problema, né? Vai aumentar a passagem do ar pelas vias aéreas, tá? Correto. Então, você que tem algum problema aí de ronco, né? Como eu, né? Tem que procurar um profissional na área aí para investigar e para você estar usando esse aparelho aí, procurar o cirurgião dentista, né? Capacitado para estar fazendo esse tratamento com você. Na verdade, acho que eu preciso desse tratamento, viu, doutor? Você precisa? Eu acredito que sim, porque eu ronco demais. Sim, é importante. Acho que eu ronco demais. Tem que fazer um exame, né? Tem que fazer um exame, a gente pode fazer um exame.
o exame da polissonografia tipo 4, tá? Que é o que faz o tipo de o exame de polissonografia, que é feito por essa empresa Biologix, Certo. é a polissonografia tipo 4. E eu vou falar para você, é muito confortável porque você faz em casa. Isso que é o tchan da questão, né? Muito Você não bom. precisa se deslocar a uma clínica, tá? E dormir lá e fazer o exame lá. Você pode fazer na sua casa, o único aparelho que vai ligar em você vai ser um oxímetro, tá? E você ali vai ligar no seu aparelho celular, você vai ligar, que é disponível tanto para Android como para O aplicativo, né? iOS, né? Sim, da Apple. Sim. Você vai baixar o aplicativo, tá? E ali você vai obedecer os comandos, né? Vai deixar ligado ali, vai obedecer os comandos e você vai dormir com o oxímetro ligado e após aquela noite de sono vai ser feito, então, tá feito o seu exame, vai ser enviado, já é enviado, né, pelo aplicativo para a empresa vai analisar o seu exame, tá? E ali você vai ver como que é a sua apneia, tá? Se você vai precisar, vai ser feita uma análise, né? Vai ser laudado por um médico especialista em medicina do sono, tá? Vai ser laudado e ali você vai poder ver o que você vai fazer, né? Para tratar, vai ser traçado pelo profissional as estratégias para o seu tratamento. Sim. Vai ser perda de peso, vai ser exercícios, né? Fonoaudiológicos para melhorar a tonicidade da sua musculatura orofacial, vai ser uso de aparelho intraoral anti-ronquiapneia, vai ser cirurgia, tá? Vai ser cirurgia ortognática, vai ser uma plástica da faringe, vai ser remoção de amígdala e adenoide, tudo isso está envolvido, tá? Mudança de hábitos, né? Tudo isso está envolvido. Esse exame vai dar o resultado para que você possa estar fazendo o uso do profissional certo, correto, não é isso? Sim. O uso do profissional, para você profissional, né? A quem você vai recorrer os tratamentos, né? Que aos quais você vai se submeter. Esse negócio que coloca no dedo, como é que chama mesmo? O oxímetro. Oxímetro. Você encontra em farmácia, como é que é? Esse oxímetro, ele é dado pelo dentista credenciado, tá? Eles credenciam, acho que eu tenho aqui não sei se a câmera pega, né? Pode virar que pega sim. Pode virar que pega ali, dá pra pegar tranquilo. Aqui, né? Tá. Daqui que eu seguro. Ali é o oxímetro, né? O profissional credenciado a Biologix vai fornecer para você o aparelho que vai gerar as informações necessárias para o exame. Correto. Tá bom? Certo. Eu pensava que comprava na farmácia esse oxímetro aí. Não, você pode até adquirir na farmácia, né? Sim. Um oxímetro, mas para o exame você vai precisar de um oxímetro da Biologix, né? Aqui está um laudo, né? Aqui está um laudo, né? Vou mostrar para vocês aqui, tá? Um laudo. Aqui está o aplicativo, olha. Tá? Você baixa no seu celular, né? Você baixa no seu celular o aplicativo, tá? E você vai ficar à noite, né? Com ele ali monitorando, tá? Certo. E você tem também aqui uma figura. Então, na verdade, essa empresa que vai te dar o laudo, né? Ela vai dar o laudo. Vai analisar você à noite dormindo, né? Sim. Aí depois vai te dar o laudo daquilo que você vai ter que fazer, na verdade, né? Procurar aqui, olha, polissonografia capacitado. Tipo 4. Tá? Aqui queria mostrar ali. Pegar muita... São letras pequenas, né? Não dá pra... mas tá, o laudo tá aí, ó. Isso. Tá? Então, é uma coisa... É um exame que facilitou muito a vida da pessoa que precisa passar por esse exame, né? Por essa avaliação. Correto. Né, Willy? Porque, convenhamos, né? A gente se deslocar a uma clínica
para fazer o exame de polissonografia e dormir lá, não é a mesma coisa que você dormir em casa, né? Você não vai conseguir dormir direito. Nem vai conseguir dormir. Não vai ser uma cópia fiel do jeito que você dorme, né? Então, lógico, dava uma ideia, né? É uma coisa a mais para dar uma ideia ao profissional que daria ali o diagnóstico, era o que se tinha, né? Que Sim. sempre se teve. Mas agora nós temos aí esse desenvolvido por essa empresa, né? Que eu achei espetacular e eu recomendo porque eu achei muito bom. É ótimo, né? É ótimo. Achei muito bom. Esse é o nosso programa WR Pod Educa, um programa informativo e educativo. Você aí que está precisando, tem bruxismo aí, procura um profissional que é um cirurgião dentista capacitado. O síndrome da apneia obstrutiva do sono também, procura aí fazer uns exames especializados para saber, né, quem é a pessoa que vai falar que você está com ronco ou não, é a mulher ou o marido, né? Um vai falar o outro, né? O primeiro que vai diagnosticar vai ser a mulher ou o marido, não tem, né? Como, né? Não tem como. Então aí você procura um profissional da área para estar fazendo o seu tratamento, né? Porque, na verdade, você ficar com a apneia do sono é difícil, né? Você acorda cansado, acorda já com uns pensamentos lentos, né? Até você pegar no tranco, demora. Olha, aqui tem até, já falamos, né? A respeito de doenças associadas essa imagem que está lá, não é? Essa imagem? Acho que é essa imagem que está. Põe essa outra imagem, por gentileza, ou minha técnica? Colocar a técnica. Essa é mesmo. Isso, olha, sintomas. Ronco alto e frequente, né? Sintomas da apneia do sono. Certo. Dificuldade para manter o sono. Né? A pessoa dorme mal, né? Com certeza. Dorme mal. Com certeza. Sonolência e cansaço diurno. Risco aumentado de acidentes com veículos. Já pensou um motorista de caminhão? A responsabilidade acontece muito. Porque às vezes a gente vê as empresas que os caminhoneiros estão pilotando o caminhão, tem câmera vendo eles apagam, literalmente apagam. Eles abusam no horário, não dorme e vai tocando, chega uma hora que apaga. Excesso de trabalho. Apaga. Né? Então dorme mal. Dificuldade de concentração, né? Sim. Você pode ter uma dificuldade de concentração no seu trabalho, ou na faculdade, ou na escola, né? Comprometimento da memória, né? A pessoa não consegue, ela não é Alzheimer, não. A pessoa às vezes não consegue se lembrar de coisas assim corriqueiras, porque não dorme bem. Verdade. O cérebro não descansa, não, né? Não funciona. E com isso, olha lá, perda da produtividade, diminuição da libido e impotência sexual. Também, né? Também um sono mal dormido, né? Sim. Doenças associadas. Hipertensão arterial sistêmica, doenças associadas, né? Sim. Doença arterial coronária, insuficiência cardíaca, arritmias cardíacas, fibrilação atrial, né? AVC, tá? Eu estive olhando e causa bastante problema. São doenças relacionadas, né? Relacionadas, sim. A pessoa, tudo está relacionado, né? A gente falou a respeito do aumento de peso e da obesidade, né? Então, a diabetes, a depressão, porque a pessoa não tem uma boa produtividade, né? Diminuição da memória, cansaço diurno, diminuição da libido. Tudo isso pode provocar depressão na pessoa, né? Com certeza. Depressão, com certeza. Refluxo gastroesofágico, né? Então, são doenças relacionadas a um sono, a uma noite mal dormida de sono, né? Correto. Então, olha quanta coisa... Quantos problemas que é envolvido, né? Quantos problemas, né? Então, se você... Falando a respeito do bruxismo também, né? Sempre que você... Mudando um pouquinho, sempre que você... detectar que você precisa ou tiver dúvida, né? Procure um profissional que seja capacitado a fazer uma placa mio-relaxante boa, porque a gente vê muitos casos aí de placas que às vezes acabam causando mais prejuízo à pessoa. Tá? Então, você tem que procurar um profissional, né? Capacitado, né? Com o seu registro certinho. Sim. Porque existem profissionais aí que... E que saibam trabalhar com, né? Saiba fazer placa, exatamente. Né? Que trabalhe com isso. Né? Correto.
Estamos chegando ao nosso final aí do nosso programa WR Pod Educa, um programa educativo e informativo. Você aí que está querendo passar alguma informação, pode estar entrando em contato conosco. Nós traremos aqui no ar, ao vivo pelo Facebook, e depois estaremos passando aí lá no YouTube também, a gravação desse programa ao vivo. Se você quiser, é só entrar em contato aí com a gente e você traz a sua informação, dando aí informações, educação à população, aos nossos telespectadores, nossos ouvintes. Doutor Humberto, muito obrigado aí pela presença, as suas considerações finais aí, fique à vontade. Eu que agradeço o convite, novamente a gente participar desse programa que eu acho muito importante porque esclarece a população a respeito de saúde, e a saúde é o bem mais precioso que a gente tem, né? Que Deus nos deu. Então, a saúde é a nossa salvação. Em primeiro lugar, é a salvação, né? Com certeza. E a saúde é muito importante. A gente com saúde a gente faz tudo, né? Sem saúde não faz tudo. Nada. Sem saúde a gente fica desanimado. Então é importante esse programa que é para conscientizar, né, as pessoas a respeito da saúde. Né? Tá certo. Então, muito obrigado aí pela presença, muito obrigado aí por vocês aí, telespectadores que estão nos assistindo. Obrigado, que em breve nós estaremos com mais assuntos aí. Espero encontrá-los novamente. Fiquem com Deus, um abraço para minha técnica ali, para minha filha, para todos aí. Deus abençoe. Até mais, tchau. Tchau.